O Brasil registra hoje mais de 60 mil assassinatos por ano, segundo dados do IPEA, o um Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Para reduzir esses números, foram anunciados cinco municípios que vão ser contemplados com as primeiras medidas do projeto piloto de enfrentamento à criminalidade violenta. A ideia é colocar o plano de redução da violência em prática já a partir do segundo semestre. Para implementação do projeto piloto, foram selecionados cinco municípios de cada região do país que registraram em 2017 altos índices de violência. É um projeto da União, no sentido de que ela envolve tanto o governo federal como o governo estadual e o município escolhido para a realização desse projeto. Ananindeua, no Pará, registrou 357 assassinatos. Paulista em Pernambuco registrou 195 homicídios. Goiânia, em Goiás, registrou 708 crimes violentos em 2017. Jacareacica, no Espírito Santo, Teve 178 crimes notificados. Outra cidade, São José dos Pinhais, no Paraná, teve 122 homicídios. Vão ser realizadas ações conjugadas das Polícias Federal e Rodoviária Federal, além da Força Nacional, das Polícias Civil, Militar e Municipais. O plano deve colocar em prática ações de repressão junto com medidas de caráter social. Se o projeto piloto for bem sucedido, isso vai ser expandido para outros municípios durante uh, esse governo não é? e vamos também deixar claro que isso não significa que os demais municípios estão abandonados